Depois que a igreja foi organizada, o pai de Joseph e os irmãos Hiram e Samuel, junto com Oliver Cowdery e Joseph Knight, estavam ansiosos para saber seus deveres no trabalho da restauração. Joseph Smith perguntou ao Senhor e em abril de 1830 recebeu a sessão 23 em Manchester. Nesta pequena sessão, cada homem recebeu bênçãos, advertências, profecias e promessas dependendo de sua fidelidade. Oliver Cowdery foi instruído a tomar cuidado com o orgulho que o levou a deixar a igreja em 1838. Ele havia dito a Joseph: "Se eu deixar esta igreja, ela cairá." E escreveu muito sobre a importância do trabalho na restauração. Foi Oliver quem caiu, mas ele voltou humildemente à igreja 10 anos depois e prestou testemunho do Livro de Mórmon e de quando recebeu o sacerdócio de mensageiros celestiais. Hiram Smith foi informado no versículo 3 que seu dever é com a igreja para sempre, o qual ele cumpriu fielmente até que ele e Joseph fossem martirizados. Foi prometido a ele na sessão 11 que se ele aprendesse a palavra do Senhor, sua língua seria solta. Hiram aprendeu diligentemente as escrituras e pregou vigorosamente o evangelho de Jesus Cristo, exortando e fortalecendo a igreja. Esse conselho de exortar e fortalecer a igreja também foi dado a seu irmão Samuel, que foi instruído a esperar para pregar ao mundo. Poucos meses depois, ele se tornou o primeiro missionário da igreja e deu um livro de Mórmon à irmã Brigham Young, que acabou resultando na conversão de sua família. Joseph Sr. recebeu o mesmo conselho e se tornou o primeiro patriarca da igreja. Nos versículos 6 e 7, Joseph Knight foi instruído a tomar sua cruz, orar em voz alta diante do mundo, bem como em segredo, e se unir à verdadeira igreja no batismo. Ele tinha sido um grande apoio para Joseph, mas lutou contra a decisão de ser batizado, até que finalmente ele e sua esposa cumpriram este mandamento do Senhor. Ramos em Palmyra, Fayette e Colesville sofreram muita perseguição no verão de 1830. Joseph voltou a Harmony e visitou os santos em Colesville. Um ministro local ficou infeliz com o fato de muitos de seus seguidores terem partido para se filiar a esta nova igreja, e ele gerou contendas contra Joseph. Uma turba destruiu uma barragem que foi construída para batizar novos membros. Foi consertado e muitos foram batizados. Mas antes que Joseph pudesse confirmar Emma e outras pessoas, eles tiveram que fugir de outra turba. Um policial prendeu Joseph por conduta desordeira, mas ele foi libertado após um julgamento quando nenhuma testemunha confiável foi encontrada para testemunhar contra ele. Outro policial o prendeu e em outro julgamento, o primeiro milagre da igreja, quando Joseph expulsou o demônio de Newell Knight, pelo poder de Deus, foi trazido à tona. Joseph foi libertado e o policial que o prendeu agora o ajudou a escapar de outra turba. Joseph e Oliver voltaram a Colesville alguns dias depois para confirmar os novos conversos. Os inimigos novamente os expulsaram e eles voltaram para Harmony, onde Joseph recebeu as sessões 24, 25 e 26 em julho de 1830. A sessão 24 foi dada para fortalecer, encorajar e instruir Joseph e Oliver nestes tempos difíceis. O Senhor reconheceu as realizações de Joseph e ordenou-lhe que não pecasse mais. Ele foi instruído a magnificar seu ofício, continuar a escrever as coisas dadas pelo Consolador e expor todas as escrituras à igreja. Foi-lhe prometido que receberia, no momento necessário, a capacidade de escrever e falar a vontade do Senhor para os membros. Joseph não recebeu a promessa de riqueza nesta vida, mas que ele teria o suficiente para sustentar sua família se atendesse o seu chamado e devotasse todo o seu serviço em Sião. Oliver foi encorajado a dar tudo para o reino do Senhor. O Senhor prometeu a Joseph e Oliver que eles suportariam aflições, e ele feriria qualquer um que usasse a violência contra eles, e aqueles que usassem a lei para perseguir Joseph seriam amaldiçoados por ela. O Senhor prometeu cuidar deles se eles pegassem sua cruz, confiassem e o seguissem, e dedicassem suas vidas totalmente a seu serviço. A sessão 25 foi dada em julho de 1830, durante um período de intensa perseguição. A família de Emma se voltou contra Joseph e queria afastá-la dele.
Enquanto visitava sua irmã e seu marido, ela tentou convencê-los de que ele era um bom homem. Quando um policial bateu na porta, entrou e prendeu Joseph por ser desordeiro e o levou embora, deixando-a chorando. Seu pai, Isaac Hales, disse a ela, já era hora de seu marido começar a plantar e cultivar e parar de correr atrás de bíblias de ouro. Seu tio Nat era um pregador metodista importante e o verdadeiro instigador na tentativa de mostrar a Emma o quão ruim foi a escolha que ela fez. Isaac não queria ter nada a ver com religião e não permitia orações em sua casa. Ele era conhecido como um grande caçador e muitas vezes deixava carne para as pessoas quando as mesas estavam vazias. Certo dia, enquanto caçava, ele encontrou Emma, de 7 anos, orando na floresta e a ouviu dizer, pai, eu te amo. Se meu pai vai para o inferno, como diz o tio Nat, prefiro ir para lá com ele do que ficar sem meu pai. O coração de Isaac amoleceu e ele a deixou orar em sua casa. Eles estavam muito próximos até ela ir embora. Esta é a única sessão de doutrina e convênios especificamente dada a uma mulher. O Senhor chamou Emma de minha filha e disse a ela, teus pecados estão perdoados e tu és uma senhora eleita. Essa revelação foi um conforto para ela e mostrou seus muitos talentos e como deveria usar seu tempo. O Senhor queria uma companheira igual para ajudar Joseph a cumprir seu papel como profeta, e Joseph sabiamente escolheu Emma para sua esposa. Ela foi bem educada, tinha uma voz maravilhosa e foi um grande trunfo para ajudar a construir o reino do Senhor. Emma recebeu a promessa de que sua vida seria preservada e ela receberia uma herança em Sião se fosse fiel e deixasse que a virtude adornasse teus pensamentos incessantemente. Ela foi aconselhada a não murmurar por causa das coisas que não viste, provavelmente referindo-se às placas, e foi informada de que o ofício de tua vocação será um consolo para meu servo, teu marido. Ela apoiou Joseph e esteve presente em todas as provações e momentos difíceis que enfrentaram. Emma foi instruída a ir com Joseph e ser ordenada para expor as escrituras e exortar a igreja pelo Espírito. Dentro de um mês, eles deixariam Harmony para viajar para Fayette. Ela nunca mais viu os pais e eles nem mesmo devolveram as cartas que ela escreveu para eles. Emma ainda os amava e quando soube que seu pai havia morrido, ela mandou fazer o batismo dele no templo em Nauvoo. Emma foi instruída a se apegar ao convênio de casamento que ela e Joseph haviam feito e andar em virtude. Ela foi aconselhada a ser mansa e a ser uma escrevente, o que permitiu a Oliver cumprir seus outros deveres, e ela escreveu para Joseph enquanto ele trabalhava na versão inspirada da Bíblia. Ela foi informada que ela não precisava temer e Joseph iria apoiá-la em seu chamado para revelar a vontade do Senhor de acordo com sua fé. O Senhor sabe que a alma se deleita com o canto do coração e a chamou para selecionar hinos sagrados para a igreja. Com W.W. Phelps, ela compilou uma coleção de 95 hinos. O primeiro hinário de 1835 não tinha música e os hinos eram cantados com melodias populares. Que firme alicerce foi cantada para Vinde, ó Santos. Ao longo de sua vida difícil, Emma foi instruída a elevar o coração e regozijar-se e deixar de lado as coisas deste mundo e buscar as coisas de um melhor. O Senhor disse a ela que acautelasse com orgulho, deixasses tu a tua alma se deleitar em teu marido e na glória que virá sobre ele, e ela receberia uma coroa de retidão. Emma apoiou Joseph durante as provações que eles compartilharam. Eles sofreram a morte de 4 crianças em 4 anos, e de 11 crianças, apenas 3 filhos e uma filha viveram até a idade adulta. Ela teve um sonho algumas semanas antes de morrer. Coloquei meu chapéu e meu xale e fui com Joseph a uma mansão e ele mostrou os diferentes apartamentos. Em um quarto ficava o berçário com um bebê e um berço que eu sabia que era o meu Dom Carlos, que foi tirado de mim. Eu pulei para frente e o peguei em meus braços e chorei de alegria. Quando me recuperei,
Me virei para Joseph e perguntei onde estão os meus filhos. Ele disse, Emma, seja paciente, você terá todos os seus filhos. Eu então vi ao seu lado um personagem de luz. Sim, o Senhor Jesus Cristo. O Senhor concluiu seu conselho para ela, dizendo, em verdade eu te digo que esta é a minha voz para todos. Amém. Embora o conselho em muitas revelações seja específico para um indivíduo, muitos deles se aplicam a nós hoje. O Senhor não precisa revelar todas as coisas pessoalmente a todos, que Ele já revelou a outros e estão disponíveis nas Escrituras ou nas palavras dos profetas vivos. Embora seu conselho tenha sido dado a Emma nessa revelação, o Espírito Santo nos ajuda a ver como essas instruções também podem ajudar a inspirar-nos em nossa própria vida. Por causa da perseguição, alguns membros que foram batizados em Colesville ainda não tinham sido confirmados. Em julho de 1830, Joseph recebeu a sessão 26 em Harmony, onde ele, Oliver e John Whitmer foram instruídos a ir a Colesville e confirmá-los. A revelação atendeu às necessidades de Joseph de sustentar sua família após seus esforços para traduzir e publicar o Livro de Mormon e organizar a igreja. Oliver e John foram instruídos a dedicar seu tempo ao estudo das escrituras, pregação, confirmação de novos membros e agricultura, até a próxima conferência da igreja em Fayette, em setembro. O versículo 2 nos ensina novamente que todas as coisas devem ser feitas de comum acordo na igreja, por muita oração e fé. Devemos lembrar que quando levantamos nossas mãos para apoiar alguém em seu chamado, nos comprometemos a apoiar, ajudar e orar por eles enquanto se esforçam para fazer o que o Senhor instrui. E essas são as sessões 23 a 26 de Doutrina e Convênios. Procure por objetos escondidos ao longo deste vídeo que fazem parte da história da igreja ou algo que teria sido comum naquela época e leia a descrição de cada objeto para aprender sobre a vida nos anos 1800. Você também pode procurar por essas outras imagens ocultas ao longo do vídeo. Você pode baixar uma página para colorir e quebra-cabeças de atividades para cada sessão no Etsy em Ponder Fun. Visite nossa página no Facebook ou ponderfun.com para encontrar mais coisas divertidas para fazer e você pode ouvi-las como um podcast. Curta e compartilhe esses vídeos com quem você acha que possa gostar deles e continuaremos fazendo novos. Obrigada novamente por assistir e encontre algum tempo esta semana para refletir.